Vamos abrir um atalhozão aqui. Que susto, Olivia! Meu Deus! Que susto! É minha sobrinha, mano. Mano, é que a Gabi nunca entra no meu quarto quando a porta tá fechada. Porque ela sabe que a porta tá fechada porque eu tô fazendo live ou gravando vídeo. Aí do nada. Blum! Essa porta faz um barulho alto quando abre também, mano. Aí eu pensei, mano, se essa porta tá abrindo, tem alguma coisa errada. Ativei o instinto de sobrevivência, tá ligado?